eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa quarta-feira, dia 18 de agosto de 2021. É o dia que antecede a atualização semanal da Rockstar, que será amanhã. Então, seja muito bem-vindo. Se você ainda não é inscrito, já vai se inscrevendo, ative o sininho das notificações para que vocês não percam nenhum conteúdo do canal. Galera, vou estar mostrando nesse vídeo uma alternativa que temos. Obviamente que nem todo mundo vai poder fazer isso, mas vou mostrar uma alternativa muito bacana da gente estar fazendo um ICE futuraço de 3.800.000. Siga o tutorial, não pule o vídeo, vai valer tanto para o PS4, PS5, Xbox, provavelmente também que o PC, tá bom? Olha só, galera, antes de mais nada também... Se você ainda não se inscreveu e ainda não fez parte da nossa comunidade do Discord, então venha logo, galera. Tem salas para o PS4, PS5, Xbox, PC, tem trajes, mini pads, galera, uma infinidade de coisas. Então faça parte da nossa comunidade do Discord, está aí no primeiro comentário fixado. Olha só, galera. A gente vai utilizar o glitchzinho solo de tá duplicando com placas limpas, que ainda continua funcionando, tá? Vocês viram que eu coloquei este ICE futuraço dentro do meu caminhão, né? Pra gente tá começando a fazer tudo isso aqui. Qual que é a tônica de fazer um ICE futuraço de 3.800.000? Galera, para isso, a gente vai necessitar de ter um veículo, né? Que você já tem aí, ou se você comprou, por exemplo, um Deluxe, um ScreenJet, tá? Então, para que você não perca este veículo, tá, galera? Você vai fazer o que primeiro? Você duplica o seu ScreenJet, duplica uma única vez, tá? O seu Deluxe, vá lá na Los Santos ou na aonde dá para vender, pode ser no Avenger, né, na oficina do Avenger, e vê o valor dele. Se for o valor alto, aí então você vai vender, duplicar o ICE futuraço em cima dele e deixar a cópia para você estar utilizando, né, para você dar os rolê aí pela sessão afora. Tá bom? Galera, geralmente isso a gente faz quando a gente faz, né? As pessoas fazem o Frozen Money, que tem bastante Deluxe, bastante ScreenJet nas garagens aí, tá bom? Olha só, o que mais que a gente vai necessitar? A nossa oficina tuning, a nossa oficina de tunagem. É obrigatório porque o glitch está acontecendo exatamente nesta instalação. Vamos precisar do caminhão, já tinha falado inicialmente, né? E no espaço 2, oficina de armas ou então módulo vazio. No espaço 3, o armazém pessoal de veículos, e vocês vão armazenar o ICE futuraço aqui dentro, tá bom? Olha só, eu vou fazer teleporte porque eu acho muito mais rápido e eu sugiro que utilizem aí mira livre e assistida, que é o modo de mira menos utilizado por outros jogadores, ok? Se vocês não quiserem fazer através de mira livre, então vão ter que registrar como chefe, pegue um veículo de chefe, tá bom? Mas nunca um veículo pessoal. Olha só, nas opções de ocultar eu deixei como personalizado para estar aparecendo as missõezinhas aqui no mapa. Eu fiz um job link na porta da minha oficina tuning para ficar mais fácil, já que naquelas imediações não existe uma missão. Então eu vou clicar para entrar e vamos procurar qualquer jogador que esteja jogando com mira trava leve ou trava completa, pois eu estou com mira livre assistida. Então, eu venho aqui em jogando agora, né? Amigos, jogando agora. E vamos escolher um jogador
ok? Olha aqui, vou esperar o alerta chegar, volto nele lá, deu o modo de mira, eu cancelo e já estou aqui na porta da oficina Tuning. Olha só, galera, eu tenho dois de luxos, na verdade um só. O outro foi duplicado, foi o que eu fiz, tá, galera? Então, eu vou usar o original para tá duplicando e vou ficar com a minha cópia guardado para mim dar os rolê com o meu de luxo. Olha o final da placa, 550. Pois pega a placa do Deluxo com placas limpas. Entrei na oficina, vou fazer qualquer alteração, a menos que a gente vai gastar, uma coisa simples mesmo, e ok, já tá pronto, a gente sai da oficina e vamos voltar para o bunker, seja ele de teleporte ou seja ele através de um helicóptero de chefe ou carro de NPC, enfim, ok? Subiu pro lobby, mesma coisa, galera. Vamos juntar a qualquer jogador, né? O mesmo que eu estava seguindo aqui, com mira diferente. E vamos entrar novamente no bunker. Exato, galera. Simples, rápido e muito fácil. Olha aí, galera. É, obviamente que o Ice tem que estar aqui. Assim que eu entro, bam! Pegou a placa do Deluxo? Exatamente, tá, galera? Coloco na traseira do Con, setinha da direita, o armazém tá lotado? É porque o veículo foi duplicado com sucesso. Exatamente, o meu veículo original, o Ice, foi lá pra dentro da oficina de tunagens. Agora, pra tirar a prova dos 9, eu vou sair com esse veículo lá pra fora e vou mostrar pra vocês que o valor dele foi alterado. Vale a pena? Vale se você tiver vários deluxos, vale vários screenjet, mas se você quiser fazer um Ice Futuraço de 3.800, tá, galera? Então, faça da maneira que eu mostrei aqui no vídeo, tá bom? Vou entrar aqui dentro da Los Santos, só mesmo para mostrar o valor do nosso Ice Futuraço depois da duplicação. Olha aí, 3.800, bam! Incrível, é para ficar milionário, galera, é para fazer muita grana. É, galera, simples, rápido e muito fácil, ok? É isso, espero que vocês tenham gostado, deixe o like, vai se inscrevendo, ative o sininho das notificações, tá, galera? É, para vocês não perderem nenhum conteúdo aqui do Capitão Caverna, tá bom? Tá aí, quem quiser fazer, tá, galera? É, então aproveite porque o glitch de duplicar ainda continua funcionando. E só para reforçar, já vai se inscrevendo, se integrando ao nosso Discord, né? Com salas para PS4, PS5, Xbox e PC. Venha fazer parte da nossa comunidade e fazer muitas amizades, ok? E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.